Fala aí, pessoal, mais uma vez eu tô aqui na feira de Orobó, Pernambuco. Hoje é 13 de abril e o ano é 2024 aí, ó. Nessa manhã de sabadão, quero mandar um forte abraço aí pra Bill de Peroba lá em Alagoas. Um abraço pra você, meu amigo, pra você e sua família aí. Não esqueça de deixar o joinha não e compartilhar o vídeo aí pra os amigos e a família, beleza? Vou dar um giro aqui na feira livre de Orobó aqui, Pernambuco. Essa feira é realizada todo sábado de manhã aí, ó. Tá rodando um giro aí, vou mostrando aí, ó. Vou mostrando logo aqui, ó. Bom dia, bom dia. Essa laranja Bahia aí, tá quanto? Real, real. Um real. E essa aí é a fruta pão, né? R$4 a unidade aí, ó. Aqui na feira aí, ó. Essa feira é top aí, ó. Enquanto eu tô mostrando aí a feira, pessoal, tão dando aquele joinha aí, ó. Olha o milho aí, o milho verdinho aí, ó. Tá quanto a mão de milho? A mão é R$70. R$70 aí, ó. R$1,50 a unidade. Aí é bem verdinho aí, ó. Aí, ó, chegando na feira, o quiabo e a fava verde aqui, ó. Dá quanto a fava? A fava? R$7 o quilo, né? Na casca, né? Vamos girando aí, ó. E aí, estamos no lado do mercado aqui, ó. Mercado público aqui. Mercado de farinha e de carne verde aí. Vamos girando e vou mostrando aí a feira pra vocês aí. E logo mais eu. Daqui a pouco eu dou um giro aí e vamos entrar no mercado de carne aí, vou mostrar pra vocês os preços da carne aí, pra vocês verem aí, ó. Diz que o abacaxi tá o vilão aí. O abacaxi tá quanto, meu amigo? Abacaxi é 7. R$7 aí, ó. A uva tá quanto? A uva é 18, sem caroço. R$18 sem caroço aqui. Ô, vem cá, velho. Ô, filho. Pega pro seu pai mesmo. Vamos girando aí, ó. Olha o peixe aí. O quê? A tilápia aqui. Bom dia. Tilápia tá quanto, meu amigo? Tem todo o preço aqui, viu? 17, 10, tem todo o preço. Depende do tamanho, né? É. E a traíra? A traíra tá R$10. R$10 a traíra aí, ó. É a feira aí, boa. E a jaca aqui, a jaca tá aparecendo na feira ainda. Quer que eu falar pra... No outro momento. Girando na feira aí, ó. É isso aí, pessoal. Enquanto eu tô mostrando aí, vou deixando aquele joinha aí, ó. A massa de beiju aí, ó. Massa tá quanto? R$8. A goma? R$8 também. R$8 aqui. E aqui você como matar aquela tapioquinha aí, ó. Beijuzinho de coco. Beijuzinho de coco tá quanto? R$4. R$4 aí, ó. Top da calaça. Acerola aí, ó. Tá quanto? Tem de 3. 2,5. 2,5. E já tá matando a fome já, né? 3,5. É. E a laranja Bahia aí, ó. Bahia. Tá quanto? R$1 a unidade. A unidade. É isso aí, é na feira de Orobó. Realizar todo sábado de manhã aí, ó. Olha o queijo aí, é o queijo da Paraíba aí, ó. Bom dia. O queijo tá quanto, meu amigo? Tá R$27. R$27 aí, ó. Vamos girar e mostrar a feira aí de ponta a ponta aí pra vocês aí, pessoal. E logo mais tô postando aí a feira de Bom Jardim, viu? A feira de Bom Jardim aí, ó. Vou mostrar pra vocês logo mais. Portanto, se você não for inscrito, se inscrever no canal. E vamos ver o coentro quanto tá, que o coentro tá vilão aí na feira. Tá quanto o coentro, meu amigo? Tá R$5, bacana. R$5 aí. R$5. O coentro já tá o vilão aí. Bota farinha aí. E aí, amigo? Beleza? Tudo bom? Já tá fazendo a feirinha já, hein? É. É. Tudo bom, né? E os preços da mercadoria, como é que tá? Tá fazendo aí o lanche aí. Vamos girando aí e mostrar ali. Vamos ver o preço. Vamos ver o preço do jabá, como é que tá ali. Tirou R$2.
Bora, Elia. Vamos ver o, vamos ver o preço. Fruta. Vamos ver o preço do jabá. É linda. Tá de quanto jabá? R$36. R$36 aí, ó. De primeira qualidade. De primeira qualidade. E o queijo, Elia? R$27. Quanto é? R$4 aí, quanto? Vamos girando aí, vou mostrando aí, ó. Aqui, aquele chapéuzinho de palha aí, ó. Vê o preço desse chapéu aí. Chapéu de palha tá quanto? É 13. R$13 aí, ó. Ele já adquiriu o seu, não foi? Já comprou o dele, já. Já vou me embora pro meu. É, o sol tá quente. Aí, ó, o milho verdinho aí. O mão de milho tá quanto? Não é seu, não? É isso aí, pessoal. Quem gostar do conteúdo aí, ó. Vamos ver o feijãozinho verde aí, ó. Bom dia, bom dia. Aí, ó, demorar o feijãozinho aí, ó. Tá quanto a bolsa? R$15 aqui, ó. 1 quilo de feijão de boiado, R$15 aí, ó. Feijãozinho verde, limpinho na hora. Nessa manhã de sabadão aí, pessoal. Então, vamos girando aí. Vamos girando e mostrando. Você tá no dedo no joinha, pessoal. Deixa aquele like aí. Aí, ó. Pitomba. Tá quanto mão aí na pitomba? R$2 aí. R$2 o mão da pitomba aí, ó. Vamos ver. Ali tem abacaxi com força aqui, ó. O abacaxi hoje tá com força aí, ó. O abacaxi a partir de quanto? É barato. Aí é R$7, meu velho. Sete? R$7. Cinco. E cinco. R$7, 5, 2 por 5. E 2 por 5. E a batata doce? Batata doce. R$5,4. R$5,4. Cadê a macaxeira ali? Quer mandar? A macaxeira grande aí. Cadê a macaxeira? Pega na macaxeira grossa aí, Santana. Ei, manda a macaxeira grossa na mão de Santana aí. Aí, aí, que federal, meu velho! Essa é especial de São Paulo, amigoso! Deu quantos quilos essa aí? Só tem essa pior que você, só uma coisa dessa. Deu quantos quilos? Quantos quilos deita aqui de novo? Vamos ver o peso dessa da macaxeira. Deixa eu mostrar o peso. Aquela do socorro é... 5 quilos, 524 gramas. E essa mandioca aqui, ó. Isso vai pra Bill, lá em João Alfredo. Pra Bill? Aquele que vende abacaxi. E 10 da bolsa. Foi Bill que é lascado. Era um 42, sem letra. Vinha assalto. Mas eu tinha desse tamanho aqui, ó. Era pra mandar pra ele, que ele vai tirar a onda. Naquele dia, tu fumaça que eu não mandei duas pro patrão lá, hein? Aí ele pegou, ficou tirando onda de João Alfredo. Eu vou mandar uma pra outra pra 10. Esperei, não é tu vinha assalto, não. Oi, sábado não pude vir, não. Foi. Estou girando aí, mostrando aí. É a feira de Orobó aí, pessoal. Todo sábado de manhã essa feira é realizada aí. E vou reforçando que logo mais estou postando aí a feira de Bom Jardim também. Viu? Vamos girando aí até a frente da igreja matriz ali, ó. Vocês encontram aqui de tudo, ó, de tapoé. Vamos até o finalzinho ali da feira, depois vou retornar ali para a feira de frutas e verduras e passar no açougue de carne fresca. Aí, ó. Daqui a pouco tem um milhinho assado aí, ó. Vou dar um giro aí, vou começar lá no açougue lá de carne verde aí, pessoal, para vocês verem aí, ó.
5 aqui, pagava 25 em casa, assim não. E agora vamos girando aí na feira. Vamos subir aqui no banco de frutas e verduras aqui, ó. Vou dar uma volta aqui, vou passar lá no mercado de carne verde. Lá eu vou pesquisar o preço da carne para vocês, pessoal. Saber o preço da carne, da arroba do gado. Bom dia. É o canal Andando pelo Sítio. O canal Andando pelo Sítio tá andando na feira hoje. Banana aqui, ó. Banana é mato. Aí, ó. Palma da banana aí. Tá quanto a banana? R$3,04. R$4,00. Aqui é 3, né? É 3. 2 por 5 ali. Bom dia, vó. Cadê o abacate? Eu quero levar uma torada. Virgem Nossa Senhora. Não, hoje ela tá. Hoje ela não tomou café, não. Hoje ela tá violenta. Hoje, né? Nego começou comigo e termina nessa aqui, ó. No pau. Ou assim, ó. Ou na canela. Tá, ou é situada. Hoje ela tá. É hoje mesmo. É hoje. Amanhã lá no Maria. Ela... Eu tô com ela também. Amanhã no Maria também? Também. Sangue de Cristo. Agora vai ser esse aqui direito. Ela tá com problema. Nada. Tô certa, mas certa que é tudo na vida. Nego vem cor, vai pra esse. Olha o abacaxi. 3 por 10. 3 por 10 o abacaxi. Aí, ó. Qual fruta aí, ó? Selecionada aí, ó. Bom dia. A uva tá quanto? Tem essa verde 14 e tem aqui também. Esse é o caqui, né? Caqui, kiwi e a... O caqui tá quanto? Caqui é R$2,00. R$2,00? É. R$2,00 a unidade. Olha o morango aqui, ó. Tá quanto a bandeja? É R$14,00, pai. R$14,00 o morango, né? Vamos ver aí o porco da melancia. Tem um certo nesse, né? Olha aí, ele tá filmando, se não prestar. Filmando, se não prestar, vai isso aí. É qualidade aqui. O abacaxi, o melancia dessa inteira é quanto? R$12,00. R$12,00. Não sei nada aqui, velho. Vai lá. Vai aqui, ó. Vai aqui, ó. Vai. Diga alguma coisa. Mas o que vale aqui dentro, aqui vermelho. Eita, Vanilla, tá está bonito na filmagem. Tá trabalhando. Vamos descendo aqui, vamos passar no mercado de carne ali, pessoal. Olha a banana, a maçã aí, bom dia. R$8 a palma. R$8. E essa caixão aí? R$5 aí, ó. A prata é R$4, né? Estamos virando aí a feira de Orobó, pessoal. Realizado todo sábado de manhã. Vou reforçando que logo mais estou postando a feira de Bom Jardim também. Bom Jardim, Pernambuco aí. O sol já até estrala nessa hora. Olha o coco verdinho aí, ó. E o corte da galinha daqui, ó. Bom dia. Tá quanto quilo? R$3. E o miúdo? Tá R$10 aqui, ó. Estamos girando na feira aqui, viu?
Vamos se aproximando aqui do mercado aqui de carne. Vou dar um giro dentro do mercado ali. Vou ali mostrar uma jaca ali que essa jaca é do, sítio Feijão. Olha o tamanho da banda da jaca. Presta. Eita, ela, a cara tá bonita, viu? Aqui pode comer, que é boa. Do sítio Feijão, é? É, sítio Feijão. Aí, ó, do bar do peixe. Olha aqui, ó. Ó. Bar do peixe. Eita, caramba de jaca. Aí o cara tem, que comprar por meta aí, que aí ela é grande. Eita, mercadoria. Eita, mercadoria. Olha aí, mano. Boa. Direto do bar do peixe. Estamos girando aqui agora dentro do mercado de carne aí para mostrar para vocês aí. Aí, ó, miúdo. Bom dia. Bom dia. Tá quanto aí? R$12. R$12 o miúdo aí, ó. Vamos ver o bode, Bode é 22. Bode é 22 aí, ó. Fio de boi é 15. R$15 aí. Vamos girando aqui dentro do mercado de carne aí, ó. Porco tá quanto aí, amigo? R$15. R$15 aí. Aqui é 10, né? R$15 aí, vamos girando e mostrando a feira aí. De carne verde. Vamos girando aqui, vou entrar nesse corredor aqui e vou sair no outro. Vamos ver o preço da carne de boi aí, ó. Aí, ó. Carne verde aí pra vocês verem. Aí da papa. E aí? Tá quanto a papa? R$23 aí. Ela R$20, foi R$15 aí, mas... Arroba do gato tá quanto aí? Arroba R$16, R$240. A imagem ficou um pouco meia verde, pessoal. É devido a essas lâmpadas aí, ó. Vocês veem um. Até o piso meio verde aí, ó. Aí, ó. Costela top aí. Costela tá quanto, amigo? R$20. R$20 aí, ó. R$20. Vamos virando e saindo ali. O preço, vamos ver os preços da farinha ali. Vamos ver o preço da farinha ali. Pra mostrar pra vocês aí. Opa. E a costela aqui tá quanto? R$20. R$20 aí. A roupa do gado aí tá quanto? 240, né? O cara falou que lá na Bahia tá 208, mesmo. R$180 a roupa lá. Ninguém sabe como é que vai ser o negócio de gado, não. 240. Aí, ó. Farinha, vocês compram aqui assim, ó. Quilo da farinha tá quanto? R$7 aí, ó. Tem farinha fina, da grossa, quebradinha. De toda qualidade. Toda qualidade aqui. R$7. Vamos ver o preço da charca aqui. Bom dia. Bom dia, meu deputado. Dá quanto? 35, meu amigo, 35. Qualquer um aí é 35? Qualquer um aqui é 35. Quem quiser vir comprar boa aqui, JS, falando para o Brasil. Primeiro. JS? JS, essa marca JS. É. Valeu, meu amigo. E vamos ver o preço do feijão aqui, ó. E o feijão, meu amigo, bom dia. Feijão é R$10. 10 conto aí, ó. Agora ele tá dando a 8. Tá dando a 8? Ele tá dando a 8. É qualquer um feijão, é 8? Não, isso aqui é 10. 10. Só? Só isso aí. Só isso aqui, né? Farinha é 7. Farinha é 7 aí, ó. Farinha boa. Farinha boa aqui, ó. É isso aí, meu amigo. Boas vendas. É isso aí. Essas mulheres são muito bravas demais, viu, Podiaco? Mas o cara passa por longe. É. Olha o arroz aqui, bom dia. Bom dia.
O arroz assim tá quanto, minha amiga? É de 7. R$7 aqui. R$7. Outro dia eu vi no YouTube. Eu ainda tenho aqui, gravado. Vai passar hoje, andando pelo sítio. Você andando pesquisa? Pelo sítio. É. Aham, uhum, no site. E no YouTube também. Tá certo. É, só foi ruim porque não tinha nenhum cliente aqui agora. Para dizer que ele é o meu candidato. Ah, é meu cliente. Tá bom, obrigado. Vamos girando aí, ó. Vou finalizando o vídeo aqui, pessoal. Desde já agradeço quem ficou comigo até o final do vídeo aí. Espero que todos fiquem com Deus aí. Até o próximo vídeo. E logo mais estou postando aí a feira de Bom Jardim, viu? Bom Jardim, Pernambuco aí. Fique com Deus. Um abraço aí.